isto, uma quadra vai surgir. Mas hoje vai-me dar a força que eu a vou por a pedir. Show isso caseiro.
amiga minha, tu botas a adivinhar. Tu botas a adivinhar, mas eu tenho pena de ti. Passo-te a explicar. Uma vez que ela é magrinha, pode não me aguentar. Sério, o caso está a ficar sério.
à letra, menina, que tu vais ver. Até podia ser mais feia, até podia ser mais feia, e eu tenho o meu talento, esta é só bonita por fora, mas é muito feia por dentro. Estou com a minha mulher, dou conta do meu recado, eu não penso em mais ninguém, por ela estou apaixonado. Se ela me estiver a escutar, se ela me estiver a escutar, eu falo e justifico, só lhe peço aqui desculpas por a trazer para o desafio. Não sou o homem vagabundo, porque sabes que as mulheres é a melhor coisa do mundo. Poder cantar à tua beira.
mesma maneira. Ao fazer da mesma maneira, saudações para o pessoal, um beijinho para a cantadeira. Para o tocador da concertina, para o tocador da concertina, tenho a cabeça madura, que hoje olha que tocou bem, ele esteve à nossa altura. Obrigado.